quê? É, são uns frutos, bem, Sérgio. Sou como um pai, assim. Toma. Dois milhões de pinos, não, 21 milhões de pinos. Você está bonita, meu amor. Corre. Chingo. No, mullo. Comida.
Onde está a artilha? Não, não, escola Coposita. El tigre. La avestruz, vamos a verla. Ven para acá. Anda tú nomás. Javier.